Olá pessoal, sejam bem-vindos à Unidade 3, Analisando Informações. Este é o tema 10, Conhecendo a Biblioteca. Olha só, como aqui na instituição nós não temos uma biblioteca, nós temos um espaço com o nome de biblioteca, mas nós não temos uma biblioteca enquanto um estoque informacional, ou seja, um local com acervo devidamente catalogado com um profissional da informação, que seria o bibliotecário escolar. Nós vamos fazer um breve passeio pela Biblioteca Central da Universidade Federal de Sergipe. Parece um tanto saudosista, parece um tanto bucólico, parece algo antigo, mas não. Uma biblioteca é um estoque informacional sempre recente e atualizado, ao contrário do que muitas pessoas pensam. Estamos visitando a BICEN, Biblioteca Central da UFES. Logo na entrada, temos dois espaços para exposições e obras de arte. Também temos o espaço de empréstimo e devolução do acervo, onde o aluno, devidamente cadastrado, pode levar as obras para ler em casa. Temos o setor de periódicos. Neste setor ficam os documentos, como artigos científicos, publicações científicas, revistas acadêmicas, dentre outros. A bibliotecária que nos acompanhava falou que, devido ao volume de livros, nesse setor também encontram-se os documentos de referência, os livros de referência, como dicionários, enciclopédias. Também temos a documentação sergipana, um acervo repleto de informações, livros, periódicos, TCCs, teses e dissertações de mestrado feitos por sergipanos. A bibliotecária nos apresentou o Laboratório de Preservação e Memória do curso de Biblioteconomia da UFES. Temos um local de leitura, onde os alunos vão estudar de forma individual ou coletiva. Temos o acervo geral, que é o acervo mais conhecido, a parte mais conhecida, onde ficam os livros, todos organizados na classificação decimal universal. Aqui nós temos um dos setores. O acervo da BICEN, ele é imenso, contudo a BICEN não é a única biblioteca da UFES, existem várias outras em outros campos e outros campings. Todo o acervo está organizado pela numeração da classificação decimal universal, sempre da esquerda para a direita, da primeira até a última prateleira. Os livros com a bolinha em vermelho na UFES significam que não podem sair, até porque tem que ficar um exemplar sempre à disposição na biblioteca. A bibliotecária nos orienta nesse momento como é organizado, né, a classificação dos livros, né, em número de chamada, iniciando pela letra do autor, contendo ao final a letra inicial do livro, e esse código fica disponível no sistema Pergamon da UFES. Ela está mostrando nesse momento a inicial do autor e mostrando a inicial do livro. Para acessar aquele livro que foi que a gente pesquisou de Lancaster, ela vai utilizar um sistema chamado Pergamon, um sistema online disponível pela UFES. E aí a gente encontra o código de referência, onde a gente vai procurar a estante, a prateleira e aonde na prateleira o livro se encontra. Também é possível consultar quantos exemplares estão disponíveis na biblioteca, na BICEN, ou em outras bibliotecas dos campings. A bibliotecária, através de um número de chamada, nos convida a buscar a obra de Lancaster, o exemplo que ela já tinha citado para nós. Encontramos o 0.25, que é o número de referência. Vamos procurar até o número 02. O
021 023 025. Estamos perto, 025.4 e 025.4. As obras ficam disponíveis em ordem alfabética e consultamos mais uma vez o número de chamada. A partir desse número de chamada, vamos buscando em ordem alfabética e ordem da numeração. E a gente consegue achar o livro e também o exemplar. Retiramos para conferir. E pronto. Indexação e resumos, teoria e prática, de Lancaster. Todo o acervo da Bicem está organizado na classificação decimal universal. E o aluno, ou visitante, pode encontrar essas informações no sistema Pergamon consultando local ou consultando em um ambiente web. A bibliotecária nos leva a conhecer o setor da informática. Nele, além de ter acesso à internet, os usuários podem ter acesso a DVD, CD e outras mídias digitais. Temos também o setor de acessibilidade. Aqui na acessibilidade é um dos locais que eu achei mais interessante. O aluno que tem deficiência visual, seja baixa visão ou cegueira, pode pedir a cópia de um livro ou de um documento e ele é transcrito para Braille, de forma gratuita. Para os alunos com baixa visão, a Bicem ainda dispõe de um ampliador de livros. Nós colocamos o livro abaixo do ampliador e a bibliotecária nos ajuda a fazer o teste. Através de um trabalho de alto contraste e de maximização da imagem, nós vamos conseguir visualizar o que está escrito no livro de uma forma mais prática. Isso garante a inclusão de pessoas com deficiência visual. Temos também uma prateleira com livros, periódicos e artigos para pessoas com baixa visão. Na documentação oficial não pudemos entrar porque ela estava fechada. No setor de obras raras da Bicem, como o nome já diz, encontramos livros, periódicos, atlas, pinturas, artesanato, enfim, obras que são únicas, que geralmente não tem cópia, como por exemplo esse Atlas de Sergipe de 1979. Temos também o setor de aquisição. A bibliotecária nos informa que o setor de aquisição ele trabalha da seguinte forma. Ele supre as necessidades informacionais oriundas do curso. Ou seja, os professores que ministram aula, eles precisam informar o setor de aquisição, os materiais que vão utilizar, e esses materiais são adquiridos pela UFES. Uma vez adquiridos, esses materiais são catalogados, como eu já disse, de acordo com o Código Decimal Universal CDU, No setor de aquisição, os bibliotecários, ao receber o material, eles já começam a separar e a catalogar livro a livro, para depois disponibilizá-los no acervo geral. Temos a diretoria, que chefia toda a Bicem e os outros campi.
A biblioteca é um estoque informacional importante, onde nós, através de livros, periódicos, acesso à internet, com a ajuda do bibliotecário, podemos nos empoderar da informação e adquirir novos conhecimentos. Bem, pessoal, queria agradecer muito por esse passeio e espero que, se você, na sua instituição, não tem uma biblioteca escolar, que você possa ir até uma biblioteca pública, uma biblioteca de uma faculdade, de uma universidade pública, estadual, municipal, ou até mesmo de uma particular. Tenta articular junto com a direção, a coordenação, para você poder ir até esse ambiente e os seus alunos também conhecerem esse local. Eu quero agradecer aqui em especial a Selma da Silva Santos, que é a diretora da BICEM, Biblioteca Central da UFES. Agradecer a Edivaldo dos Santos, que mostrou aquela parte para a gente, né, da acessibilidade com pessoas com baixa visão. Agradecer a Grécia Santos Rodrigues, da Documentação Sergipana, que guarda um importante acervo, né, de documentos feitos por sergipanos, gente aqui da terra. Quero agradecer também a Ana Angélica Teixeira, do setor de aquisição, que nos mostrou, né, como é que eles adquirem os livros devido às necessidades informacionais dos cursos. E agradecer também a Maria Naísa Martins Silva, que foi a nossa guia durante todo esse percurso da BICEM. Meu muito obrigado. E a você, eu encontro no tema número 11. Muito obrigado. Tchau, tchau.